Parabéns, deu certo, cara. Deu certo, deu certo. Nós formamos ao presidente da República, Jair Bolsonaro. Do Instituto Militar de Engenharia, simbolizando sua saída do corpo discente deste instituto.
brasileiros das cinco regiões do nosso país. Povo esse ao qual devo lealdade, os meus cumprimentos. Senhores oficiais generais, General Chon, meu colega de Escola Preparatória de Cadetes do Exército, nos idos 1973, o tempo voa, Chon. Eu não sou mais da turma dele, deixei duas turmas para trás. E quis o destino que há duas semanas eu assinasse a transferência para a reserva do último militar da ativa da minha turma. O tempo passa. Jovens formandos, uma etapa mais vencida na vida de vocês. Nessas edificações, vocês deixaram grande parte da sua juventude. Dias infindáveis, noites muitas vezes mal dormidas, empenho total, não da busca de uma profissão, mas na busca de um ideal. Vocês conseguiram. Vocês estão de parabéns. E, obviamente, a gratidão os fará acompanhar por toda a vida. Ninguém faz nada sozinho. Nós sempre devemos alguma coisa a alguém. Eu, em particular, a minha vida a Deus. E a função que ora ocupo veio pelas mãos de vocês, que acreditaram e confiaram essa missão à minha pessoa. Mas o IME é uma escola de excelência. E tenho duas provas vivas aqui no tablado. Tenho a honra e a satisfação de ter um ministro formado pelo Instituto Militar de Engenharia, o capitão Tarcísio de Freitas. Um passo à frente, Tarcísio. Me desculpem, alguém já viu um ministro do transporte ou da infraestrutura próximo da capacidade e do patriotismo de Tarcísio de Freitas? Duvido. Tive a possibilidade de escolher meu time de ministros pelo critério técnico. Mas mais ainda, tem mais um na linha de frente da minha equipe, o atual presidente do BNDES, Montezano. Um passo à frente, Montezano. Formado também no Instituto Militar de Engenharia. Isso nos orgulha e nos honra. Também, humildemente, é o meu reconhecimento por essa escola. Fazem um trabalho excepcional em nosso governo. Não vou falar de política. Os números falam, em grande parte, pelo nosso trabalho. No outro lado, um governo que mudou. Um governo que honra a família, que teme e adora a Deus, que tem obediência ao seu povo. E também um governo que quer, de fato, entregar no futuro a quem me suceder um Brasil bem melhor do que encontrei no início desse ano. Tenho gratidão e agradeço a vocês por estar me dando essa chance. Algumas coisas acontecem quando se quer acertar, como é o nosso caso. Existe algum efeito colateral. Mas, obviamente, se não fizéssemos o que entregamos até o momento, o nosso futuro não seria esse. As Forças Armadas, ao longo de décadas, foi maltratada, foi perseguida. Mas, pela formação e pelo caráter, nós nos mantivemos em pé. E essa perseguição é simplesmente por uma coisa: é a busca por parte de aqueles do poder absoluto. E sabem que nós, militares, somos o último obstáculo para o socialismo. Se o Brasil hoje é uma democracia e se temos a liberdade, em grande parte, devemos àqueles que nos antecederam. General Enzo Martins Peri, ex-comandante do Exército aqui presente, tenho uma dívida de gratidão com Vossa Excelência. Foi com Vossa Excelência que se instaurou uma sindicância para que se apurasse um fato ocorrido comigo enquanto aspirante nos idos 1978. A sindicância
foi concluída, obviamente demorada pelo tempo em que o fato ocorreu, mas no comando que sucedeu a Vossa Senhoria, eu fui agraciado com a medalha do pacificador com palma. Uma coisa que eu tenho dentro de mim e que jamais, obviamente, esquecerei. Jovens formandos, obrigado por vocês existirem. Obrigado por acreditar na sua pátria. Muitos não seguirão a carreira militar, mas continuarão profissionais e com o coração e a mente voltada por este momento que vai marcar para sempre a vida de todos vocês. Vocês continuarão fazendo o bem para o Brasil da mesma forma que aqueles que continuarão na carreira das armas. Parabéns a todos vocês e que Deus os ilumine onde quer que seja que vocês estejam nesse nosso querido Brasil.